neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Sabendo que não foi com coisas corruptíveis como prata ou ouro que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebestes dos vossos pais, mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado. Deus, que nesse instante Ele aumente o nosso conhecimento de Sua palavra e que possamos conhecer-nos a nós mesmos para sabermos onde estamos parados
que pessoas devemos ser nesses dias de tanta confusão espiritual, e sabendo nós que foi justamente em meio a grandes confusões que aconteceram eventos da parte de Deus que eram para acontecer no passado. E o mesmo se repete agora. Em meio a uma grande confusão, o Senhor tirará sua noiva e a levará no rapto, enquanto milhares e milhares ficarão aí pregando a segunda vinda de Cristo, sem saberem que Ele já veio e levou a sua noiva querida. Que o Senhor se compadeça de nós, mais e mais, e que possamos tomar esse instante como um instante marcante em nossa vida espiritual. É a nossa oração, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, nós sabemos que somente a mecânica não resolve. Mas sem a mecânica também, nada acontece. Se temos uma boa mecânica, é sinal de que a qualquer momento teremos a perfeita dinâmica. Então, aquilo que podemos fazer é termos uma boa mecânica. A dinâmica é uma parte de Deus, exclusivamente do Senhor, em acionar esta mecânica e pô-la em ação. Tenhamos, pois, uma mecânica perfeita. E esta mecânica, ela não pode ser perfeita sem a mensagem que Deus enviou para esta era. Esta mensagem nos coloca em uma verdadeira mecânica. Na verdade, que muitos ficarão somente com a mecânica. Mas, sem esta mecânica, nós não subiremos. Não haverá dinâmica para subirmos. Então é bom que todos conheçam esta mensagem, porque somente ela poderá ser dinamizada pelo Espírito Santo. Então, amados, nós vamos continuar com o assunto que este programa prima por ele. O assunto é um só, não se diverge. O assunto encerra nisto: Cristo em você. Não importa se hoje falamos sobre tal ou tal assunto, se amanhã nós voltamos a falar sobre o mesmo assunto, se depois já voltamos a falar sobre outro assunto, mas todos eles concordam em um único fim: Cristo em você. Toda a Bíblia Sagrada, de Gênesis a Apocalipse, resume-se nesta pequena grande palavra: Cristo, Jesus Cristo, nosso Senhor. Agora, conhecer Deus é muito bom, não resta dúvida. Conhecer a palavra é muito bom. Conhecer a mensagem é muito bom. Isso seria como você ter um carro bem fabricado, um carro de ótima qualidade e quem sabe até com o tanque cheio de gasolina. Mas ainda falta alguém para entrar ali com uma chave de ignição e acionar aquela chave, provocando corrente na distribuição, uma ação na carburação, e assim então aquele carro entrar numa dinâmica. Ora, meus ouvintes, o natural explica o espiritual. Veja só, o corpo do homem não é a alma. Não. Você sabe que a alma está dentro do corpo como a natureza do espírito.
Agora você tem um veículo. Você tem um carro. Esse carro é uma matéria inanimada. Quando você sai de dentro desse carro, esse carro não passa de uma mecânica ali com peças ajustadas e engenhadas ali, etc. Muito bem. Mas aquele carro é uma matéria inanimada. Sem o motorista, ele não sai do lugar. Ele não transporta ninguém. Ele não se movimenta sem que alguém o ponha em movimento. Agora, você está no volante daquele carro. Você diz para ele, na sua mente, no seu raciocínio, nós vamos para o norte. O carro não discute. Ele está numa perfeita mecânica, tem a gasolina, está em explosão, está tudo em ordem. O motorista dirige pela sua própria mente a direção do carro. Norte. Não, agora é sul. Não, agora é leste. Agora é oeste. Então, quem está conduzindo o veículo é responsabilizado, inclusive, pelas autoridades. Você nunca vai ver um carro processado na justiça. Mas você vai ver o motorista que estava dirigindo o carro e que violou a lei do trânsito e matou aquela mulher na avenida. Não respeitou o sinal. Não respeitou a placa de velocidade máxima. Você pode ver aquele carro todo esbagaçado, aquele veículo todo amassado. Mas ele não responde diante das autoridades. Quem responde é o que estava dirigindo o carro. É quem vai responder. Ora, você pensa que essa carne, esse sangue, é que vai para o inferno? É que vai responder juízo diante de Deus? Não. Isto não. Bem como não é esta carne e este sangue que vai herdar o reino de Deus. Isto não é perfeito? Isto não é correto? Estamos aqui inventando alguma coisa? Não. Você tem um bom senso. E, sobretudo, você tem o Espírito Santo. E você está vendo que isto é uma verdade que concorda com as Escrituras. Agora, o motorista infrator vai responder pelo que ele praticou através do carro, do veículo. Você sabe disto. São Paulo disse, segundo aos Coríntios, capítulo 5, versículo 10, porque todos devemos comparecer ante o tribunal de Cristo. Eu prefiro comparecer agora pela palavra, pela mensagem. Pedro disse que o julgamento, o juízo está na casa de Deus. E esta mensagem é um juízo, para nos julgar agora, para depois não sermos condenados com o mundo. 1 Coríntios 11, São Paulo fala isso ali naquele capítulo da Santa Ceia, não é? E eu prefiro esse juízo, esse tribunal agora. Você quer estar diante do tribunal agora? Ou depois, quando não houver mais solução? Porque todos devemos comparecer ante o tribunal de Cristo para que cada um receba segundo o que tiver feito por meio do corpo, ou bem ou mal. Segundo os Coríntios, capítulo 5. Nós sabemos que a noiva de Jesus Cristo não está aí, porque o próprio São Paulo, em 1 Coríntios 6, diz que ela vai julgar o mundo. Então ela estará sentada no trono com ele. Ela é a rainha, ele é o rei. Ele é ela, ela é ele. Se Herodias pôde fazer o que quis, estando ao lado de Herodes, se Jezabel pôde fazer o que quis, ao lado de Acabe,
lá está o outro lado. Esta verdadeira esposa de Cristo julgará o mundo. Ela julgou o profeta de Deus, segundo o seu espírito pervertido, Jezabel. Herodias julgou o profeta de Deus, João Batista, segundo o seu espírito pervertido. Mas esta esposa, casada legitimamente com Cristo, comprada pelo seu próprio sangue, julgará o mundo segundo o Espírito de Cristo. Então, vamos adiante. O corpo é o veículo. E neste corpo temos o Espírito. E no Espírito temos a natureza do Espírito, que é a alma. Então, este é o condutor deste veículo. Se torna o condutor segundo a natureza do motorista. Ele obedece, ele corre demais, ele anda de acordo com a lei, ou perverte a lei, transgride a lei, e assim por diante, de acordo com sua natureza. Não é certo? Então, de acordo com a natureza de seu espírito, você está procedendo também. Você está transgredindo as leis do Senhor, a palavra de Deus. Por quê? Porque elas não foram introduzidas nas tábuas do seu coração. Mas para que isto aconteça, essa natureza que herdamos dos nossos pais tem que morrer. Ah, sim. Então está aí mais uma vez o novo nascimento em pauta. Pedro disse, sabendo que não foi com coisas corruptíveis como prata ou ouro que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebestes dos vossos pais. O que é isso? Herdou a natureza de seu pai, de sua mãe ou de seu avô. Não é certo? A natureza humana. Mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado. 1 Pedro, capítulo 1, versículo 18 e 19. Então, aí você já está sabendo o que é nascer de novo. O veículo continua a ser o mesmo, porque você agora vai enfrentar o tribunal de Cristo, que é a palavra de Deus, que é a mensagem do profeta desta era, e vai ler, vai ouvir, e chorar, e rejeitar uma hora, e sofrer dor de parto. Mas eu tenho que deixar minha denominação? Se eu for batizado em nome de Jesus Cristo, crer nesse profeta, ela me excluirá. Eles me porão fora. Mas quando Jesus abriu os olhos do ceguinho de nascença, ele acabou sendo expulso da sinagoga. E foi o que aconteceu comigo. Eu estava como aquele ceguinho também. Nasci evangélico, mas era um ceguinho de nascença, não é? É, sim. Mas quando veio a mensagem, o que aconteceu? Aconteceu a mesma coisa. E vai acontecer com você. Agora, isto não deve ser feito de uma maneira manufaturada, porque existem três classes de crentes que aceitam a mensagem do profeta. Uma é incrédula, outra é manufaturada e outra é verdadeira. E você encontra essas três classes de crentes lá com Jesus. Leia São João capítulo 6 e você vai ver uma classe voltando quando ele disse: aquele que não comer da minha carne e não beber do meu sangue. Ora, isto é trazer a vida de Cristo para você. Isso é tirar a seiva velha, orgulhosa, vaidosa, viciada, mentirosa, aquela natureza nervosa, exigente, e colocar aquela natureza de Cristo. Ah, isso não dá. Essa mensagem para mim não dá. Quer dizer, você não quer esse tribunal agora. Então você vai enfrentar aquele para responder por tudo que você cometeu com esse veículo que você tanto cuidou dele. Você não vê aí o motorista, esses rapazes? Pulam seus carros, eles ficam brilhando, passam cera,
e ficam bonitos, e põe som dentro, e músicas exitantes e sensuais. Para quê? Você sabe o que os veículos têm se tornado aí durante as noites, as tardes? Para quê? E eles estão bonitos, eles estão lustrados. Para que esses veículos, esses corpos tão manipulados, tão cheios de cosméticos, de beleza artificial? Para que isso? A resposta está aí. Os parques, os jardins, as avenidas, os veículos respondem. Respondem, o sinal está exposto. Só não vê quem não quer, quem está cego. Mas acontece que você está vendo aí que não é reencarnar. É a sua natureza morrer. Essa natureza velha, vaidosa, mentirosa, adúltera, morrer. Então vem a de Cristo agora. Então esse é nova criatura. As velhas coisas se passaram, tudo se fez novo. Quer dizer, aquele carro estava na mão de um motorista que só ia para a prostituição, para os bares beber e subindo nos passeios e atropelando as pessoas e infringindo a lei. Mas logo aquele carro passou para um proprietário diferente, um homem côncio, equilibrado, consciente de suas responsabilidades, equilibrado, que não carrega revolta por causa das injustiças dos homens. O que é que está afetando mais essa juventude? Revolta por causa de injustiças? Um cristão nunca está revoltado. Isto é certo, irmãos. Mas agora, então, esse veículo tem um novo motorista, tem um novo proprietário, cuja natureza é totalmente diferente. O veículo é o mesmo, a Maria Madalena era a mesma. Sangue e carne, seu corpo era o mesmo. Mas os demônios que dirigiam a Maria Madalena saíram dela. E ela então passou a ser dirigida por Jesus Cristo. Então ali a sua natureza morreu, ela nasceu de novo e a vida de Cristo tomou conta dela. É certo assim? O ladrão morreu. Morreu? Sim. E ai daquele que não morrer. Não morrer para o mundo e entrar nesse paraíso hoje. E ele disse, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Isto aqui quer dizer, hoje mesmo estará comigo no meu reino. Eu terei domínio sobre sua natureza. Eu terei domínio sobre seu espírito, sobre seus sentidos. Você é nova criatura. As velhas coisas se passaram. Tudo se fez novo. Isso é batismo do Espírito Santo. Ungindo este novo nascimento, essa nova natureza, a carne clama por uma coisa, sua alma clama agora por outra, porque ela não é mais sua, a sua alma, não é a sua natureza mais, é a natureza de Cristo. Oh, mas isto é impossível. O que é impossível para os homens é possível somente para Deus. Isto, de fato, não é uma religião, não é uma autoridade de pastor, não é ninguém que pode fazer, não é por força, nem por violência, é pelo meu Espírito, assim diz o Senhor. Oh, Deus te abençoe, ouvinte, porque sabemos que Ele está fazendo uma obra poderosa no seu coração, na sua alma, no seu espírito, em nome de Jesus. Amém. Buscou-me com ternura Jesus, o bom pastor. Achou-me na miséria, salvou-me.
Neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Sabendo que não foi com coisas corruptíveis como prata ou ouro que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebestes dos vossos pais, mas com o precioso sangue de Cristo, como de um cordeiro imaculado e incontaminado. Jesus como meu Salvador, também o conheci como meu curador. Sua luz ele me mostrou também, e seu radiante amor, sentindo esse amor que bem pretensão ao mundo e o prazer.